Oh. Valeu pelo follow, Shade Brian. Que? Ah não, velho. Ah não, mano. Valeu pelo. Pela raid aí, ô Malzizi. Caralho, quanta gente, viado. Caralho, mano. O que tu tá comendo aí? Caralho, muita gente, viado. Caralho, é muita gente, cara. Speed osso. Caralho, tem muito. Mano, tem muita gente, velho. O Alux tava em dúvida do que era esse no seu prato. Era frango, mano. Era o frango que eu tava com... Eita, porra. Era o frango que eu tava comendo, velho. Achei que era omelete. Caralho, mano. Caralho, velho, quanta gente, mano. Ai, ai. Pra ficar maromba. Porra, olha, mano. É porque a câmera tá... Olha o tamanho do... Olha só meu braço, velho. Nem se eu comesse... Sei lá, mano. Braço fino da porra. Mas valeu aí pela rede. Caralho, 100 pessoas, viado. Valeu pela raid aí, ô Malzice. Tamo junto. Caralho, é muita gente, cara. Onicha. Caralho, é muita gente, cara. Logitech Fan. Patrocínio. Só que não. Porra, agora porque eu tava falando que eu ia sair, o cara vai me dar host, mano. Meu Deus, tem que ficar mais um pouco. Ai, ai. No caso é só o mousepad e o mouse mesmo. Tem... É porque eu não tô com negócio de uptime. Mas tem o quê? Tem 2 horas que eu tô streamando. Joga a batida do cavaco? O que é a batida do cavaco, mano? Aquela HDH. Não sei, mano, o que é aquela. Manda mapa aí, mano. Agora eu vou ter que ficar mais um pouco. Tô nervoso. Mano, é muito difícil essa música, velho. É muito difícil, velho. Toda hora eu erro isso aqui, ó.
Não é como se eu fosse da UFC agora. Caralho!